Onde é que tocar o bicho bem pra cá? Um milionário qualquer comprava o boi, de um dia pro outro estava pra boiar. Não é a questão de isso. Isso aí é o capricho, a dedicação. Você vê esse boiado aqui. E fala que ele é. Não. Que é um porteiro assim. Tá valendo? Botar ele na balança, né, do frigorífico, ele vale 1,5 milhão. Mas o Valtinho não vende esse boi, aí... Nem por 10. Por quê? Isto. Esse boi, ele caçou, ele escolheu, ele treinou. Mais um pouquinho pro canto aí, ó. Né? É. Isso. É um boi que leva no rodilho e pula meio. Foi amestrado. É, né? Depois, e entra numa cidade, toca aí, no preto. Uma boiada brava põe no preto, deita aí. Estoura, né? E um boi amestrado que nem tá esse aí. Põe, e se ele vem mais um pouquinho, ó. Olha aí, olha aí. Olha esses bois mais aqui pro fundo, ó. Festa de peão. Me diga uma coisa, quanto que custa formar uma boiada dessa? Hoje, para formar uma boiada dessa, vai muitos anos. Que para fazer uma boiada, a pessoa tem que dedicar, ter capricho, comprar boi novo, treinar o boi, para depois levar no circo para dar espetáculo. Hoje, o fazendeiro chegar para comprar uma boiada assim, um tropeiro não vende um boi assim. Porque para vender um boi para corte desse, o máximo 1,5 milhão. Mas chegar, por exemplo, no tropeiro aqui de Santa Rita do Oeste, no Valtinho, ele não dá um boi desse por 10 milhões. Porque um boi de final hoje, para final hoje, vale um dinheirão. Porque se fosse assim, qualquer fazendeiro chega, tem dinheiro, comprava aí 10 boi e já punha aí no rodeio aí. E boi de final. Então é o caos. Valtinho não vende um boi desse. Quer dizer que para formar uma boiada dessa não é uma questão de ter dinheiro. Não. É capricho, dedicação. E né, o Valtinho já foi peão de rodeio. Depois ele pegou através aí de coisa assim nas fazendas, comprando garrote, treinando. E faz mais de 10 anos para ele fazer essa boiada. Foi o capricho, a dedicação dele. E precisa ter um olho também para olhar o boi. É o estilo de boi. E aquele boi curtinho, que não é boi bom para pular, que dá o gigado, conforme é dito. Um boi que tem o corpo assim, que dá aquele golpe no peão, são um boi grande, um boi comprido. Esses são os boi bons. E às vezes o boi nega. Então por isso é que eu falo, vai muitos anos, tem que treinar. E às vezes treina um boi, ele vai para o espetáculo com 3, 4 rodeios e ele já fracassa. Isso aí é uma boiada profissional, mansa, põe no breto, não dá trabalho. Então, conforme vocês vão ver lá em Boracéia, a boiada pulando, vocês mais ou menos veem que a boiada é treinada. E qual é a diferença assim de um boi profissional de um boi amador, vamos falar? É porque o boi profissional, você leva ele num espetáculo aí, e põe no breto, ele é acomodado, o peão monta, abre a porteira, ele dá espetáculo. Você leva um boi amador, ele deita, ele enrola o espetáculo. Às vezes solta 2, 3 cavalos e o boi está lá no breto deitado e atrapalha. E o público fica nervoso, que quer ver espetáculo. E o boi enrola. E o boi profissional que nessa boiada aí chegou, ele dá espetáculo. É a diferença. Tá bom, valeu? Ótimo, né? Vocês são a geral do boi. Qual é a área?
tal. Agora, então tem um piquete aqui, sabe? Aqui onde fica os animais machucados? Não tem nenhuma machucada para se parar? Não, mas ainda estou guardinho. Não, o White vai ser mais amanhã. Porque eu, a primeira, é hoje, lá no Terminado. Lá foi, filmou o daqui. A primeira ainda é isso. Levanta um pouco assim, bicho. Tomara, procura sem deixar os guichos na frente, vai pegar, se ele pega isso aí no. Você entrega pra ele e fala, ó, tá aqui isso aqui, né? Aí você tá tudo em ordem. Testado a mosca do chifre. Faz boa viagem, pessoal. Tá? Testado de mosca do chifre, você fala tudo que tem aí. Tira um pouquinho assim. Esse aqui pra trás um pouco. Aí caiu o pino aí, meu. Testado do chifre. Certo. Mato fiscal. Da mosca do chifre. Tudo certo então? Tudo certo. Beleza. Boa viagem. Obrigado. Chega aí. Os peões vão aonde? Hã? Na cabine, né? Deixa o tomate parado agora. Não, o tomate não vai. Fala tomate não, porque o tomate vai ser um pau lá. Fala o nome dele. Tomate? Oi?
Fala outro nome dele de mais. O que fala a gente já falou lá também. Como é que chama o irmão? Tu vem ensinar coisa errada. Tá certo, irmão? Entrevistando Paulinho, fica investigando tudo. Ô, seu Mané, abriu a prefeitura lá hoje? Já tá funcionando. Ah, é? Café que o senhor tomou hoje. Paulinho, queria me explicar como é que é a lida diária aí, né? O Paulinho, então, vai mexer no chifre, né? Serrar o chifre ou é só passar uma, uma lima? Se for do chifre, com tudo a gente serra. Serra a pontinha, mas... Serra a pontinha. É só na parte assim de chifre? Não, não sai sangue ou sai? Não. Sai sangue se for fazer um caso de uma operação, né? Aí já é atrás do veterinário. Mas você faz essa aparação com serra ou com lima? Serra. Mas depois não fica aquela quina assim, não dá uma... Mas aí a gente não mata também, né? Dá uma desbastada com a lima? Tem a lima. Tem. E o umbigo? O umbigo corta com a tesoura, né? Se tiver muito peludo, tesoura. Mas esses boi do Brasil de umbigo muito curtido não serve, né? É pra rodeio? Tá, um ferro manejo ali do barco. É, hoje mudou, né? Primeiro, o hino Brasil é um boi, um torçudo. Partiu, ele é um boi. O cruzado é o ele fala cruzado quando era mais ou menos. São inglês. Ele entende que o zibu fala que é voltado. Já voltou o sangue de agora pega lá, prima, a porteira, né? Tocar. Vamos fazer mais uma imagem, vai, já estamos aqui mesmo.
pesado, ele está saindo a telinha da viruta. Tá bom aqui, ó. Vaitinho, o que é isso aí, Vaitinho? É pra experimentar boi. Ah, isso aí? Isso aí é o boi que nunca foi montado, então sim. Você começa com isso aí. Isso, isso. É pra experimentar, pra não correr nos campeões. Bem no meio dele, na cabeça dele, né? Fala, chefia. Você não mata criança, mano? Sim, sim. Você tira essa calça, você dá uma ajeitada? Tá tudo ali, ó, Toninho. É. Tem um peleiro que aqui, ó. Bom peleiro. Essa calça é muito gorda. Você pega uma calça de um cara magrinho que nem nós, dá certinho. Não, mas tem uma ali novinha até. E eu tenho em casa essas calças ali. O meu ficou não, certinho. Não, tem a calça ali. Ô, Toninho, depois você ajeita, tá ali. Vou ajeitar. E agora aqui, Toninho, tem um peleiro, você põe um peleiro por dentro aqui pra ficar. Não, eu encho ele aqui assim e aí não ajeita ele. Você ajeita ele que nós, depois ele vai. Quarto zona. Não, não muda não. Logo, vai mexendo agora.
Sabe o que é? A rede grande corta muito, né? Ela corta muito. 33%. Aproveitamento 52%. Então eu falo, olha, vou dar mais de 30 arrobas. Olha, mais de 33. Não, 30. Aí dá 63. Mas é, porque o boi tem que ter o desconto. Nossa, eu, tudo peso bem. Vivo, peso vivo, 63 arrobas. 63 arrobas, peso vivo. Aí quanto que dá a arroba de frigorífico? Olha, se fosse um animal comum, daria 30 arrobas. 33 arrobas. Fosse comum. Agora, como se trata de boi, o aproveitamento é melhor, né? Certo. Aí você explica isso aí. Tá bom. Zé, vamos ali então. Volta ali. Vocês estão chegando aqui na balança. Você para nessa posição que você está, olhando para ir lá e tal. Mas vai lá com o Zé. Eu venho e depois volto. Então, vamos ver lá e tal. Só a balança e tal, né? Pode vir, Zé. Deixa a luz paradinha agora, viu? Então, e aí, Tânia, pesou bem o boi? Descontando a tara do caminhão, pesou 952. 952 líquidos. Mas não erramos por muito não, hein? Pois é, mas ninguém acertou. É, não, mas foi bom, pesou bem o boi. Quer dizer que peso vivo, mais de 100. Tá bem fino e dá um aproveitamento bom. Zé, vamos... Então, faz favor, leva essa criança embora daqui pra mim. Comentário. Bom, valendo? Pode vir. O boi pesou bem? Foi bom de peso? Ó, descontando a tara do caminhão, esse boizinho aí pesou 952 quilos. 952 quilos, hein? 952. Ó, então nós não erramos por muito não, hein? Quase acertamos o peso dele. Quase acertamos, mas acertar mesmo não, né? É. Quer dizer que peso vivo deu mais de 60 arroba. Dá 63 arroba peso vivo. Agora, em aproveitamento para esse frigorífico, ele é um boi fino, certo? Dá 52% de aproveitamento. Vai dar umas 32, 33 arrobas, por aí. Porque ele é um boi marquejano, o boi marquejano não é muito barrigudo. Então ele dá um aproveitamento melhor, ele dá mais carne do que limpeza. Então o boi dá um bom aproveitamento. Ô tio, agora o boi de rodeio é um atleta, ele vive trabalhando toda semana. Né? Vai. Deixa eu ver, esse boi chegou de viagem, tá, chegou ontem à noite, ele viajou o dia inteiro, ele tá fino, assim, mas se ele estivesse no passo, ele guardava 3, 4 arrobas. Ele ficando parado, ele recupera essas 3, 4 arrobas. Ele chega a 1.000 quilos fácil. Ele vai facinho. Eles pegarem ele no pasto descansado, ele pode dar 1.000 quilos. Não vendo ele por dinheiro nenhum, porque ele é um boi que me dá muita alegria, um boi que me rende bastante dinheiro. Isso. É um boi que a gente dá cabeceira da bolhada, faz tempo que eu tenho ele, vem trabalhando com ele. Então ele, se for para vender, não tem dinheiro que paga ele. Inclusive eu tive boi que eu já enjeitei bons dinheiro. Tive um boi lá que eu cheguei a enjeitar uma caminhonete D20-0. Uma caminhonete? Uma D20-0 um boi, eu não quis vender. Então, que pra mim, ele, a caminhonete não dá o rendimento que esse boi dá. Sim, falando em rendimento, se você tem aí 70 alqueires de terra valorizado dessa região, se você mexesse com gado de leite, se você fizesse um aspinho, uma recria, fizesse um esquema de engorda de garrote, você não ganhava mais? Ah, não ganha não, né? Hoje em dia as coisas estão muito difíceis. O senhor vê, se fosse pra gente tirar leite, o que eu ia conseguir no mês, eu com esses boi, não precisa nem ser os 70 boi, eu com menos eu tiro numa semana. É um boi que dá bem menos despesa, bem menos mão de obra. Então rende bem mais para mim, tem melhor aproveitamento o boi de rodeio. Numa festa pela outra, quanto que eles estão pagando por um boi atualmente? Hoje vai estar em torno de 150 mil por boi. Livre, se a gente trabalha livre de transporte, de ração, hotel, tudo livre de hospedagem, está nessa faixa de 150. Tem festas maiores que pagam 200 mil por boi. Agora, você leva o boi para a festa, mas você tem que levar peão, traia de peão, comida, isso tudo é despesa. Isso não, isso é cada um por sua conta. Eu sou trabalho livre. Eu levo os boi, o frete, a comissão de festa paga, os peão, eles ganham da comissão, certo? A comissão trata bem até dos peão, a comissão reconhece bem, eles dão alojamento, dão comida e pagam um prêmio de consolação. Que tem a disputa, né, que é o do primeiro ao quinto prêmio, e tem também o prêmio de consolação, que para os peão que não classifica, eles ganham o prêmio de consolação. Quer dizer que o pessoal seu que acompanha o boi figura na festa como peão, ele monta isso, também. Perfeitamente. E eu tenho uns 4 peão que trabalham para mim direto, que ajudam a cuidar dos boi, que cuidam dos boi na fazenda, só que eles ganham e ganham da festa também. Eles trabalham, recebem da festa também. Trocar essa bateria e fazer os contratos. Rede do Pim-Pim! Senhor, tá bom?
Pô, sai daí que você tá queimando o pneu, viu? Deixa eu ver tua cara aí, Garcia. Que hora vai ser o almoço aí do pessoal, senhor? Meio-dia. Meio-dia, mais ou menos? Meio-dia. Pessoal da Rede Globo foi agora filmar um negócio lá no sítio, né? Aham. Uhum. Fazer uma matéria no sítio. Enquanto isso, você tá preparando aí o almoço do pessoal. Tô preparando um carneirinho, as mantas. Sim, essa aí você tá vendo? E vai ficar no stream. E o tomatinho já vem ali com uma geladinha, né, tomatinho? Opa! E o almoço aí vai ser bom, tomate? Ah, pessoal da Globo, não. Aí? Tem que ser, né, Osmar? É isso aí. Deixa eu pegar o copo aí, ali. Ô, senhor, o pessoal da Globo tá aí desde segunda-feira, vão ficar aí até quando? Até sexta-feira, mano. Sexta-feira, pra fazer a matéria aí do Globo Rural, né? Isso. E vocês aqui na fazenda do Valtinho, dando uma mão pro Valtinho aí, né? Ajudando é aí, né? É isso aí, né? Como que é o nome do rapaz aí? Sebastião. Ô, Sebastião, você trabalha aqui com o Valtinho, Sebastião? Vai. É? Faz muito tempo que trabalha aqui ou não? Faz. É? Faz quase um ano já, né? Você trabalha com gado? O que que é? Você mexe com o que aqui, ô Sebastião? Ah, faz de tudo, né? Tem que fazer, a gente faz. Você ajuda aqui o Valtinho no geral. É. O que tem que fazer, você faz. É lógico. E hoje é o dia de festa aqui na fazenda do Valtinho. É, hoje é o dia, né, festa. Isso, tá bom demais. Aí, ó, isso aí vai ficar bom, hein, ó, seu? Nos tipo, né? Vai, nos trinques, né? Nos trinques. Tomar um gole agora, né, Osmar? É. Então deixa eu parar de filmar pra tomar um golinho também, né, ô Tomatinho? Oi, Edilson. Fala. Você tá sempre aqui ajudando o Valtinho também, assim, quando tem alguma coisa aqui, alguma festinha aqui no Valtinho, você tá aqui, né? Sempre. E aí, Edilson, como que é? Botando um carvãozinho aí? É, o carvãozinho, moleque. Passar uma carninha. Fazer um churrasquinho, né, Edilson? Churrasquinho. Isso aí. Tá difícil acender o fogo aí, Edilson? Tá difícil. Tá difícil, né? Tá difícil. Carvão tá meio molhado? Tá. Aí o Edilson tá botando um carvãozinho aí, porque daqui a pouquinho vai ter um churrasquinho pra o pessoal da Rede Globo e também pro pessoal que tá presente aqui trabalhando pro almoço, né, Edilson? Certo. Tá bom, Edilson. E aqui na residência do Valtinho, aqui na estância de cowboy, nós temos a presença do Renato Zanovelli. O Renato é lá de Paranapuã. É isso, Renato? Populina. Ah, Populina. É lá pertinho, né? É perto. Ô, Renato, você também mexe com boiada? Você é proprietário também. Como que é o nome da boiada lá, ô, Renato? Companhia de Rodeio Zanovelli. Zanovelli. Você, assim, mais ou menos como o Valtinho? Não, nós estamos há menos tempo no rodeio, faz um ano e meio para dois anos nós estamos dentro do rodeio, mas um dia a gente chega lá igual o Valtinho. Não, mas eu digo assim, você aluga a tua boiada para fazer montaria, assim? Aluga a boiada para fazer montaria, tá com um número já bom de boi, quase todo aqui anino também, igual o Valtinho. Não é não estamos copiando, mas são os melhores boi popular, boiada aqui anino. Certo. Ô Renato, e dá lucro esse negócio, Renato? Ah, diverte bastante. É importante mais a diversão? Diverte bastante. Você já participou assim de rodeios em cidades grandes assim, Renato? Não? Nós participamos de Jales esse ano, agora vamos participar de Fernandópolis agora, daqui duas semanas, né? E tamo aí para os rodeios grandes e para os rodeios pequenos. Tá certo. Ô Renato, você conhece o leiteiro, né? Conheço. O leiteiro, ele é bom peão ou não, Renato? Bom cavaleiro. Cadê o leiteiro? Até aqui. Ô leiteiro, vem cá um pouquinho, leiteiro. Vai com a pata, tá bravo. Você conhece o Renato? Conheço. E a boiada do Renato? É a boiada boa, leiteiro? Boiada boa. Boiada boa. Já não tem nem ela raspar de vez, já. E ô leiteiro, você sabe que a Globo tá aí fazendo o Globo Rural, né? Isso aí. A equipe da Rede Globo fazendo o Globo Rural. E vocês vão fazer aí uma apresentação assim pra apresentar, né, na televisão pra o Globo Rural. E, ô leiteiro, a Globo vindo em Santa Rita do Oeste, para fazer o Globo Rural em Santa Rita do Oeste. Se assim como a equipe verde e amarela do Valtinho, como você se sente assim, leiteiro? Fala pra gente. Ah, sei lá, vai pela primeira vez assim, a gente não sabe nem o que falar ainda, porque nunca apareceu uma oportunidade dessa, né? É pela primeira vez, vamos ver a hora que eles vêm conversar com a gente, ver o que a gente vai falar. E o Zé Hamilton lá, o repórter do Globo Rural? Ele é um cara muito... experiente, né, pelo serviço dele, ele até é um cara até bom a gente conversar com ele, que ele procura até palavra pra gente conversar, né? Então, tá bom, esse é o leiteiro que trabalha com o Valtinho. Quantos anos, o leiteiro? Ah, já faz uns 8 já, né? Uns 8 anos já, né? Leiteiro já ganhou vários prêmios no rodeio, né, leiteiro? Quantos, mais ou menos, assim, por cima? Nem sei, tem nem ideia. Uns 40, mais ou menos? Acho. Assim, grande, eu falo prêmio grande. Tem nem ideia, João. Não tem nem ideia, né? Nunca mais. Esse é o leiteiro que trabalha aqui com a equipe verde e amarela do Valtinho Pereira.
Muito obrigado aí ao leiteiro. E muito obrigado também ao Renato, né? O Renato lá de Populina, que hoje está aqui junto com a gente, junto com a equipe da Rede Globo, né? E nós aqui tentando abiscoitar alguma coisinha que sobra pra gente. Tá bom, viu, Renato? Muito obrigado pela sua presença aqui, né, na Fazenda do Valtinho, tá? Obrigado a você. E o pessoal da Globo tá aí, fazendo o Globo Rural, né? Tá. É uma, eu, logicamente, você vai falar com uma satisfação de ter o pessoal aqui, né, Orly? Nossa, satisfação. Mas eu quero... Eu sei. Então, mas é muita correria, né, Orly? Fala pra gente aí a satisfação de ter o pessoal da Globo, fazendo o Globo Rural. Seu Manuel conseguindo trazer o pessoal lá da Rede Globo pra fazer um Globo Rural quase que especificamente Santa Rita do Oeste. Fala aí pra gente, Orly. Ai, tô muito emocionada, tô feliz da vida, é a coisa que eu mais queria, né? Tá até trabalhando hoje, né, Arli? Tô, trabalhando bastante, com prazer, né? Tá, e essa Arli é a esposa do Walter Pereira de Oliveira, aqui ajeitando as coisas. Daqui a pouquinho o pessoal da Rede Globo chega pro almoço. É, e a Arli já está aqui junto com o pessoal, trabalhando, deixando tudo no jeitinho, né, Arli? É, tudo no jeito. O pessoal chegar e já ter um almocinho no jeito, né, Arli? Isso. Isso, Arli sorridente, contente. É isso aí. Nós estamos aqui com o Adalho, esperando aqui uma carninha, né, Adalho? Coisa boa, né? Pessoal da Rede Globo tá aí filmando, vai estar em evidência na Globo. É o rodeio de montarias. Adalho, faz tempo que você trabalha com o Valtinho, esse negócio de montarias? Ou... Rapaz, deve estar provavelmente com 6 anos já. 6 anos que você trabalha. Você mora onde, Adalho? Santa Bertina. Santa Bertina. E todas as festas que o Valtinho vai com a boiada, você vai junto? É aquela que ele não gela, né? Que diz que tem um gelo aí. Ah, é? É. Ah, tem isso também, ô, Adalho? Então tem festa que ele não leva, certo? Os peões não leva. Tem festa que fica no banco da reserva. Não é coisa de jogo de futebol. Ah, é? Eu não sabia disso, não, Adalho. Tá jóia. Você já ganhou vários prêmios, sim? Prêmio bom já, Adalho, não? Já ganhei bastante prêmio. Ganhei uma moto do Quatro Marcos. Uma moto do Quatro Marcos? Que prêmio mais, assim, prêmio bom você ganhou, Adalho? Prêmio bom ganhei vários campeão. Tudo quanto é prêmio que já tem entre os 5 já foi classificado. É. E o Valtinho como patrão, ele é um bom patrão, Adalho? É, bom patrão, Valtinho. Só tem as enjoeiras, mas é bom. Esse é o Adalho, é um dos peões da Companhia Verde e Amarelo. Você só monta com a equipe do Valtinho ou vocês podem montar assim em outra companhia? Por exemplo, tem o Renatinho aqui lá da... Não é de Paranapuã, como chama lá a cidade? O... Hã? Populina. Populina, é. Tem o Renatinho lá de Populina, que ele também tem uma equipe aí de boi, né? Aí vocês podem montar na equipe dele, como que é? Ou a equipe do Valtinho só pode montar na equipe do Valtinho, como que é? Antigamente tinha uma lei aqui que não podia montar, sabe? Ah. Era só na equipe. Hoje em dia não, hoje em dia já tá melhor de mexer. Aí, por exemplo, você pode sair da equipe do Valtinho e montar em outra companhia, voltar e montar na equipe do Valtinho de novo. Tudo bem, hoje em dia corre tudo normal. Tá liberado então? Tá liberado. Tá bom. Esse é o Adalho, Adalho, né? Adalho. Isso, o Adalho é de Santa Bertina, que está aqui na Fazenda do Valtinho, o pessoal da Rede Globo está presente. Isso vai sair no Globo Rural. Quer dizer, essa entrevista não vai sair, né? Mas depois o Adalho vai lembrar que ele esteve junto aqui, com a equipe filmando. Nós estivemos aqui presente, marcando, deixa eu botar a data aqui. Hoje dia 11 de maio de 1992. Tá bom, Adalho, muito obrigado, tá? Falou. Vamos dar os preparativos aí, Alcio. Tá, beleza, Osmar. É? E já tem carne prontinha. E tá uma delícia. É pernil de carneiro, isso aí, ô senhor? Isso aqui é pernil de carneiro, todos dois. Agora embaixo é manta, carne de vaca. Isso. Ô senhor, o que você acha dessa iniciativa do seu Mané trazer esse pessoal da Rede Globo aqui pra fazer esse Globo Rural aqui na nossa cidade de Santa Rita do Oeste? Osmar, eu acho que isso aí para o município de Santa Rita do Oeste é uma grande coisa, né? Pela primeira vez que o município de Santa Rita do Oeste vai se apresentar e se aparecer no Globo Rural, televisão Globo, né? Portanto, eu acho que para nós, Santa Ritense, é um orgulho. A gente vê o nosso município, vê as coisas nossas, inclusive a boiada do Valtinho Pereira e demais coisas do nosso município passando pela uma rede de televisão inclusive, melhor do Brasil, que é a Globo. Inclusive, né? Passa no Brasil inteiro, né, senhor? Inclusive no nosso Brasil inteiro, né? Isso é uma grande coisa para nós, né? Nós do município ficamos muito gratos com isso e agradecemos ao pessoal da Globo e também ao prefeito municipal Manuel Ávila e ao Valtinho Pereira, né?
Certo. E a você também, Osmar, que está aí filmando o pessoal da Globo, né? Isso, muito e obrigado. E fazendo uma entrevista com a gente, e nós agradecemos a você. Certo, muito obrigado. Ô, senhor, mas é por isso que você está dando esse trato todo especial aí a... Olha, o senhor está cuidando aqui com um carinho muito especial, né, senhor? Osmar, não só por isso, porque todas as festas que tem aqui no Valtinho, ele convida a gente e a gente vem aí e faz o que pode para ele, porque ele sempre fez o que pôde para a gente, certo? Então, a gente, é a hora da gente dar a recompensa e pagar retribuir, aquilo que ele faz para a gente, certo? A retribuição, não é isso? Isso, a retribuição tá que ele faz para a gente. Bom, o senhor hoje está sendo responsável aqui pelos assados, pelos né? Pelos assados. Pelos assados. Isso. Só pelo cheiro aqui tá coisa louca, né, Alceu? Ah, tá bom, hein? Tá muito bom. O Alceu é grande amigo da gente. Oh, participa obrigado. Também da equipe Verde e Amarela com as suas narrações. É um locutor oficial, um locutor isso. profissional. Né, Alceu? Isso aí. E nosso muito obrigado. Tá, Alceu? Falou, obrigado. E depois do Alceu nós temos aqui o Josué. Tudo bom, Josué? Bom. Josué também monta, né, Josué? Monta. É, em bois, né, Josué? Só tudo. Só em todos. É. É difícil a vida, não é, Josué? Difícil. Difícil, né? Porque nego pensa que é moleza. Fala, ah, o peão vai lá na semana, monta 3, 4 vezes lá, ganha o dinheiro fácil. Não é assim não, né, Josué? Não. Conta pra gente aí, Josué, como que é essa vida de peão aí? Não é fácil não é, Josué? Não é, principalmente a nossa, monta em torno, mais perigo, né? Não é fácil, não. Qual que é mais perigoso, Josué? É montar no cavalo ou montar no touro? Montar no boi? Touro é mais perigoso. É, né? Porque geralmente, se parar ou não parar, todo dia você vai ter que pular fora, é difícil mesmo você sair em pé, né? É, né? Você sai, o trem vem em cima. Você monta, eu tava aí na boiada verde e amarela, boiada do Valtinho. É, só do Valtinho. É, né? Já tem ganhado bons prêmios, Josué? Já, ganhei já. É, né? Tá bom. Seu Josué também, que pertence à equipe verde e amarelo do Valtinho Pereira, que está aqui presente hoje aqui na fazenda da Estância de Cowboy, onde está presente também a Rede Globo, fazenda Globo Rural. E nós estamos aqui colhendo algumas imagens. E nós agradecemos também ao Josué, tá bom, Josué? Pela sua presença aqui, tá bom? Felicidade nas suas montarias aí pelos rodeios do Brasil. Obrigado. Quase que não deu, pai. Fazer. E nós temos aqui também o Rochinha. Ei, Rochinha, né, Rochinha? É lá da cidade de Santa Bertina. Rochinha veio participar hoje aqui na festa, aqui na fazenda do Valtinho, né? E aí, Rochinha, vamos fazer umas perguntas indiscretas. Não sei se você vai poder responder, tá bom, Rochinha? O que você acha o Valtinho assim? Qual, é, não, não sei, é patrão? Pode dizer que o Valtinho é patrão de vocês? É um patrão. É patrão? É. O que você acha dele, Rochinha? Mas tem que falar a verdade, que o Valtinho vai ver essa fita depois, né? Ele é um bom patrão, sim. Não é ruim patrão, não. É bom patrão? É um bom patrão. Rochinha, vamos falar a verdade agora. Vocês ganham dinheiro participando desse rodeio? Por montaria. Vocês ganham dinheiro? Ganha dinheiro por montaria e tem um prêmio, né? Eu sei, Rochinha, assim, por exemplo, a pessoa que vai, por exemplo, 3, 4 rodeios, não é feliz, não consegue, assim, uma classificação, ele... Como que faz, Rochinha? A gente ganha por montaria, a gente ganha, assim, por prêmio de consolação por montaria, né? Ah, tem um prêmio de consolação, quer dizer, o peão não perde nunca, então? Não. Então, quando você consegue, por exemplo, um prêmio é um carro, você ganha, então ele tá feliz da vida? Feliz da vida. É isso, velho. Você ganha com carro já, ou, não, Rochinha? Nenhum, tem hoje. Não, nem um carro, Rochinha? Pé frio, então? A esperança é grande de ganhar um. Mas você ganhou muito prêmio bom, né? Ganhei, graças a Deus, ganhei. Ih, Rochinha. Esse é o Rochinha lá da cidade de Santa Bertina. Santa Bertina. Que integra a equipe verde e amarelo do Valtinho, aqui de Santa Rita do Oeste. Que, inclusive, temos o orgulho de ter a Rede Globo fazendo aqui o Globo Rural. Vocês ficam por aqui que vocês vão sair lá na Rede Globo, hein? Pra todo o Brasil, tá bom, Rochinha? Wow. Muito obrigado, tá bom, Rochinha? Tem também aqui os passarinhos também, ó. Peraí, deixa eu deixar mais um pouquinho aqui. Que é o sorriso mais bonito da equipe verde e amarelo, é o sorriso do Rochinha. É um sorriso espontâneo e bonito, tá bom, Rochinha? O único é de outro. Os companheiros do Rochinha estão dizendo para mim que além de excelente peão, ele também faz outras coisas, é um artista. Vamos perguntar aqui, é Josué? Adalho. Adalho, é o Adalho. Ó, Adalho, o que mais que ele faz, Adalho? Fala pra mim aqui. Rochinha imita a Perdida do Campo, Cadarinho do Reino, Passo Preto. É um bom imitador. Ah, é? Então, além de peão, é um bom imitador de passarinhos. Será que ele faz isso pra gente ver aqui? Ah, vamos tentar, vai sair. Vamos tentar, então. Vamos ver, Rochinha. Repica. O que é? Não, primeiro tem que falar o que é, senão, né? É um artista, Rochinha. Esse é um pássaro preto. Pássaro preto. Vamos ver o pássaro preto, Rochinha, capricha, velho. Tá bom.
Aí, tá bom, esse é o pássaro preto. O que mais que ele faz? Vamos ver aqui. Agora mais. Vamos para perdido do campo. Perdido do campo. Agora. Vamos ver o ratinho perdido do campo, hein? O que mais? O que mais que faz aqui o... Agora vai a siriema. Siriema também faz? Olha lá, o ratinho, siriema. Grande rosinha. Quem mais rosinha você vai? É o sabiá. Sabiá? Sabiá laranjeira ou outro sabiá? Laranjeira. Então vamos lá ver. Esse tá bonito, hein? E além desse, rosinha, tem mais ainda ou não? Tem mais? É um artista, é um grande artista. Aí você é o Ben TV. Esse é o Ben TV. Tem mais, ou você? Tem mais, não vem na memória agora. Ah, é um grande artista. Além de peão, dos grandes peões, é o Rocinha, é um grande artista. Tá bom, Rocinha? Depois nós vamos mandar você lá pro SBT, aqui, agora. Ô, Martinho, o pessoal da Globo tá onde? Do Globo Rural. Estão acabando de acertar uns detalhes ali pra vir ver o almoço aqui. Estão acabando de fazer uma filmagem ali, uma tomada ali. Aí o Alceu aqui é o responsável do churrasquinho, né, o Valtinho? É, o Alceu vai matar a fome do pessoal aqui. Ô, Valtinho, é o seguinte, quanto que esse povo... porque o Globo Rural é meia hora, né? Quanto mais ou menos que esse povo demora pra fazer uma filmagem aí que vai... depois se apresentar na Globo, meia hora. Quanto que esse povo demora pra fazer essa filmagem, Valtinho? Você que tá acompanhando aí, você que desde ontem, né, segunda-feira, tá acompanhando aí. Olha, nós já estamos com 3 dias fazendo filmagem, já foi feito 9 fitas de 20 minutos e ainda vai mais 3 dias ainda, certo? Isso deve aturar uns 5 a 6 dias durante a filmagem toda, para depois fazer a redução, que é o programa que vai ser feito. Valtinho, você como dono da boiada verde e amarelo, você como chefe aqui de Santa Rita do Oeste, como você se sente assim, recebendo a equipe da Rede Globo, assim, fazendo essa reportagem que vai ser exibida no... como Globo que chama lá? No Globo Rural, né? Isso. A gente sente muito orgulho, né? Que você vê a gente morar numa cidadezinha pequena, igual Santa Rita do Oeste, no interior, tanta cidade grande que isso podia ter feito essa matéria, foi fazer aqui justo na cidade da gente, ter dado preferência pra gente. A gente sente muito orgulho, né? e a compreensão do pessoal. Valtinho tá cansado, né, Valtinho? Vi bastante. Muita correria ontem e hoje, né, Valtinho? Opa, não é fácil, não. E vai prosseguir amanhã, depois, até, né? Até sexta-feira à tarde. Até sexta-feira. Esse é o Valtinho Pereira de Oliveira. Proprietário da boiada verde e amarelo. Agora dando um tempinho, né, Valdinho? Opa, agora pegar uma carninha aqui, o Valcinho tá preparando aqui, ó. Tomar uma cervejinha, né, Valdinho? Pra depois recomeçar, né? Ah, é, começar tudo de novo. Né, Valdinho? Isso daí se fala, né? Tá certo. Oh, louco. Tá bonito aí, Valdinho? Tudo bem. A hora que ele fala, você puxa ele. A hora que eu falo, você puxa eu. Aí eu dou uma macieira, que não entende nada de câmera, né? Aprendendo. Isso era sagrado, bebê. Tchau. Pronto. Nós estamos aqui com o Zé Hamilton. Zé Hamilton, responsável por grandes Globos Repórteres que passaram na Rede Globo. Coisas fantásticas, como aquela da tartaruga. Como que eu disse? Globo Repórter. Não, não. Globo Rural. Globo Rural. Fez Globo Repórter. Já fez, ele fez tudo, né? É, me deu utilidade. Zé Hamilton, aquela da tartaruga, não, do tatu. Do tatu canasta. Ela foi bárbara, não foi, o Maciel? O Macieira, O ladrão que filmou, né? Foi, então. Não, a gente viu a reportagem. O Budiga tá filmando. Budiga, nós estamos aqui, não vai dizer, assim, da felicidade nossa, da oportunidade de estar com o Zé Hamilton. Mas Zé Hamilton, você como entrevista, você pergunta, agora eu vou perguntar pra você. Vamos ver se ele é bom na resposta, viu, Diga? Porque perguntar ele é bom, né? Tudo bem. Você está aqui em Santa Rita do Oeste, uma cidadezinha pequena, aqui na fazenda do Valtinho, aqui na terra do Manuel Ávila. Diz pra nós, como que é estar aqui em Santa Rita do Oeste? Vocês que costumam visitar todo o Brasil assim, diz pra nós como é estar em Santa Rita. Olha, eu de fato já estive em vários pontos do estado e do Brasil e não tinha vindo aqui ainda, em Santa Rita do Oeste.
E claro que eu vim com muito, muito interesse de conhecer, né? E pelo que eu vi até agora, não me decepcionei. É. Gostou? Uma região muito bonita, né? Uma região bonita, agradável, sabia, né? De gente sabia. Interessante. Corre aí, Budiga. Budiga, vem mais perto pra ouvir o que ele fala, você tá muito longe. Peraí, como é que faz pra desligar? Aperta o vermelho. Aperta de novo. É igual a Rede Globo, de colégio pra montar. Como é que tá aí? Zé Milton, não. É o seguinte, o povo aqui, o pessoal que vê a Rede Globo, logicamente que a Rede Globo é... Vamos dizer o que é. Todo mundo vê a Rede Globo. Aquela reportagem do Tatu Canastra. Quantos dias vocês demoraram pra fazer aquela reportagem que, resumindo, na Rede Globo, nós vimos em 30 minutos? Olha, a resposta é muito interessante, porque eu podia dizer o seguinte, que nós trabalhamos 5 anos na cidade. 5 anos? Nós ficamos 5 anos procurando uma região onde tivesse o Tatu, onde fosse possível localizar, encontrar uma pessoa prática para nos mostrar como é que é, né, o caminho do Tatu, como é que acharia o Tatu. Então demorou 5 anos isso aí. Agora, depois que nós localizamos a fazenda, tivemos autorização do fazendeiro, muito rico e fez até uma condição assim. Olha, vocês podem filmar lá, mas não pode dizer que a fazenda é minha. Sou um cara muito rico, não gosta de aparecer. Certo. Tem medo de sequestro. Certo, tudo bem. Mas depois que nós localizamos a fazenda, localizamos o Geraldo, que é um rapaz do zoológico de Brasília, que tem muita prática, que está do caralho. Aí nós fizemos uma reportagem em 4 dias. E nós chegamos na fazenda, o Geraldo já conhecia. Está assim, já meio preparado. Está meio preparado. No dia que nós chegamos, ele já saiu, já encontrou os rastros, as pegadas, né? No outro dia cedo, a gente já foi atrás. À tarde, a gente já estava com o Tatu. Zé Milton, é o seguinte, vocês estavam aqui em Santa... quer dizer, vocês estavam em Santa Rita desde ontem, mas essa matéria que vocês vão passar no Globo Rural, vocês estão trabalhando há mais dias, né? É, nós estamos trabalhando desde o fim de semana passado, desde... Vocês vão... Sexta-feira passada, que essa matéria começa numa festa de peão, depois mostra como é a preparação da boiada, depois termina na festa de peão. Vocês vão ficar aqui até na sexta-feira? É, nós vamos ficar aqui até comendo assim todas as matérias para que... É. Ô Zé Milton, quando que nós teremos a oportunidade de ver, através da Rede Globo, essa matéria que você está fazendo hoje? Olha, a previsão é de que vá no mês de junho. No mês de junho. Mas o trabalho que a gente faz em campo, chega em São Paulo, é avaliado. Depois é que se faz uma programação. Zé Milton, você gosta desse trabalho que você faz? Eu acho que gosta, mas deixa eu perguntar. Que o povo, o pessoal quer saber. O povo quer saber. Você gosta desse trabalho que você faz? Porque é o seguinte, Zé Milton, deixa eu ser assim mais pessoal. Quando eu vi você fazendo certos trabalhos, certas matérias na Rede Globo, eu achei que você não fosse assim tão, assim, vamos dizer assim, que você realmente entrasse no meio da boiada, que você entrava lá no meio do pasto, que mexesse com a boiada. Eu achei que era um negócio programado através do estúdio da Rede Globo. Que você apenas pegava uma matéria colhida e você fizesse aquele trabalho. Você já foi fazendeiro? Diz pra nós, Zé Milton. Não, a minha família tinha fazenda, né? Então eu tenho um pouco de experiência de fazenda, já desde criança, né? Mas sobretudo é porque eu gosto mesmo, porque eu me dedico, gosto, sabe? Eu gosto de aprender, eu acho que com as pessoas simples das fazendas. O que é que você ficou bravo comigo? A gente sempre aprende. Eu falei pra você, que é hora de dormir, o que você falou pra mim? Gente muito boa. E depois, a gente nunca faz uma reportagem sozinho, no caso aqui... Adão Macieira, você já mostrou o Adão, né, ô Budiga? Adão Macieira é um dos... Tem uma grande experiência de televisão, desde de cinema... Gente, vai servir! Câmera, aquela câmera... Como é que chama aquela câmera? Dava close, né? Alex Simon. Aquela de futebol que dava aquele tipo, Lia Maia? A Reflex. Herbert Richo. Ah, Herbert. E o Carlos Neymar também, que é o Canal 100. Ah, o Canal 100. Você sempre trabalhou na Rede Globo, Adão Macieira? Não, eu trabalhei 4 anos no Herbert Richo, que é jornal de cinema, né? Tinha 2 jornais, Atualidade Brasileira e O Repórter. Tinha. Aí, em 67, fui para Bandeirantes, trabalhei 10 anos. Só que de 72 a 77 eu acumulei 2 emissoras, na Cultura e na Bandeirantes. Aí em 77 a Globo me convidou,
Eu fui para lá, estou até hoje. Fiquei 5 anos no jornalismo, fiz muitas matérias importantes, tem alguns prêmios aqui em Miresópolis. E fui refém de bandido. Aí quando eu voltei da Copa da Espanha em 82, eu resolvi ir embora para o Globo Rural e só trabalhar no campo. Todo trabalhar com o Zé. É, olhar pro gado e pisar na merda. Zé Milton, você trabalhou sempre na Globo ou você já teve assim algum trabalho em outra emissora? Eu sou, sobretudo, jornalista de imprensa escrita, né? Ah, sim. Quando você passou assim a trabalhar assim com televisão? Pois é, eu era jornalista da Folha de São Paulo, depois fui para a Editora Abril, na revista Realidade, na revista Veja. Depois tive um tempo no interior, eu trabalhei em Rio Preto, durante um ano, É Rio Preto aqui? Ah, você teve aqui? É. Que beleza. É aqui pertinho, então. E, pois é, ainda não tinha vindo aqui a Santa Rita do Oeste, esse pedacinho aqui eu não conhecia ainda. E depois que se tornou, assim, um dos melhores, porque não vou dizer, não vou jogar flores, não, porque você está aqui, mas um dos melhores repórteres da Rede Globo, porque realmente, quando passa uma matéria do Zé Hamilton no Globo Rural, o Zé Hamilton que faz, eu gosto de ver. Não estou jogando flores, não. Não estou sendo gentil, não, eu estou dizendo a verdade. Ô Zé, de quando pra cá que você passou a se integrar aqui da Globo e fazer essa matéria linda que o povo de às 9 horas da manhã que passa na Rede Globo assiste? De quanto tempo faz você tá? Zé, o Globo Rural tá fazendo 12 anos e eu tô com ele há 10 anos e meio. Eu tava com 1 ano e meio mais ou menos. Coincidiu, acho, a minha chegada no Globo Rural com a institucionalização do programa, o crescimento dentro da Globo, né? Que foi fruto de um trabalho demorado. Mas quando eu cheguei lá já estava em uma condição. Ô Zé Milton, Globo Rural, no Ibope, que imagem do Ibope que ele está pegando hoje? Olha, o Globo Rural hoje trabalha com o Ibope de 10 a 15. Só isso? Porque nessa hora da manhã, pessoal tá dormindo, tá? 10 a 15 pontos do Ibope, é um Ibope que nenhuma outra emissora fora a Globo tem, a não ser o Silvio Santos alguns dias. Cara, mas o Santos é depois da 1, depois das 2. Pois é. Nesse horário da manhã, apesar de ser de manhã, tem um Ibope que não é alcançado por nenhum programa da Bandeirantes ou da Manchete. É porque o pessoal está dormindo. Não, eu digo em outros horários. Ah, é. Mas a Bandeirantes não tem nenhum programa à noite que bate de manhã. Não, porque eu tenho impressão, a não ser, porque a gente não conhece outras regiões. Mas aqui na região nossa eu tenho a impressão que o Globo Rural dá 95, 99, 100. Você tem razão, que você fez uma observação interessante. É. Esse Ibope do Globo Rural de 10 a 15, é na cidade de São Paulo, que é onde fez a medição. Certo. Talvez então, se fosse medir na região. Tem lugares, tem cidades que a gente vai, aí no interior de Mato Grosso, de Goiás, que a sensação que dá, e a informação que o pessoal dá, é que dá 100%. Mas o Ibope marcado, as 15 na cidade de São Paulo, mesmo do tamanho, dá 15, que é muito Ibope. Para essa hora da manhã. É verdade. 15% acesso nesse horário. É, 15% nesse horário é uma coisa. Tanto que a Globo. Inclusive tem um detalhe aí na cidade de Minas, na cidadezinha de Minas Gerais aí. O padre começou a estranhar que os agricultores que fretavam a igreja não estavam indo mais na missa. Aí ele resolveu perguntar o que está acontecendo, se vieram crentes, sei lá, não, sabe o que acontece, o padre? É que tem um programa na televisão, tal de Globo Rural, e a gente tem muito interesse nele, porque ensina muitas coisas pra gente. Então, nós precisamos assistir esse programa, depois a gente vem na missa, sabe? O padre ficou obrigado a mudar o horário da missa. É verdade isso aí. Você viu isso, Budiga? Mudaram o horário da missa por causa do Globo Rural. Certo. Ô Zé Milton, eu vou deixar vocês à vontade para vocês almoçarem, então, porque vocês estão trabalhando desde ontem aqui, vai ficar até sexta-feira. Eu espero que nós tenhamos outras oportunidades para a gente conversar. Mas, viu, Budiga, eu quero agradecer ao Zé Milton por essa... A gente não acredita que está aqui junto, né? Eu não vou falar dessa oportunidade, não vou falar. Estamos aqui junto com o Zé Milton, um dos maiores repórteres da Rede Globo, um dos grandes cameramen na Rede Globo, que é o Adão Macieira. Obrigado. Quando a gente vê na Rede Globo lá, dá uma Cieira e Zé Milton, a gente faz questão de quê? Porque a gente sabe que vai ter uma matéria do campo, ou uma matéria que interessa pra gente que é do campo. Agora só uma perguntinha assim discreta, tá bom? Pra encerrar. Pode fazer? Só pra encerrar?
O Zé Hamilton liga, né? Nossa senhora. Zé Hamilton, e a hospitalidade aqui do seu Mané e do Valdinho aqui na nossa modesta Santa Rita do Oeste? Então, uma hospitalidade muito maior do que a gente merece. Não chega tanto. Eu quero que você diga a verdade. Não, a gente está sendo tratado aqui com muita... Olha lá, chega ali, olha. Muita filha, uma hospitalidade muito generosa. Zé Milton, eu agradeço você por essa colher de chá, tá bom? Ah, não tem. Espero que você fique à vontade, tá bom? Agradeço. Não tem imprensa. Ô, seu. Ô, tá. Estou guardando aqui, pai. Vai uma imprensa. A luz verde está filmando, tá? Tá, meu nome? Quem vai ficar forte vai ser teu filho. Você fica perdida por aí. Você não vai mamar a mamadeira? Você não quer arroz? Hoje a gente estamos aqui na fazenda do Valtim, certo? E com, é um, uma satisfação tão grande receber a turma da Globo aqui. Então a gente está aqui com o Adão, ele é um dos melhores câmeras que a gente pode se dizer do Brasil, entendeu? E eu queria fazer umas perguntas para ele. E o Adão, qual é a sua satisfação saber que você faz tantas imagens assim, tudo que a gente assiste bonito foi passado por sua mão, você que fez, você que filmou, o que você acha disso? É, boa pergunta, hein, Adão? É, eu acho... Sempre que você pode fazer coisa boa, você que filma, você não procura fazer o pior, você tem que fazer o melhor, né? Agora, não é só filmar, não é apertar o botão, quer dizer, todo mundo aperta o botão, todo mundo sabe apertar um botão, mas você precisa saber por que, que você está apertando. O que, que você quer com aquele apertar o botão? Você tem que ter uma sequência de trabalho na sua cabeça, na sua ideia, você tem que ir levando, você tem que ter um começo, um meio e um fim. Você já vai trabalhando e editando aquilo que você quer, para facilitar, inclusive, o trabalho de edição lá na ilha de edição. Viu? Igual, muitas pessoas vê, igual o repórter, o que faz, igual nós estamos aqui com ele. E agora você, por exemplo, é uma pessoa dos mais importantes também, que faz que filma pra gente ver, entendeu? E não é solicitado, ninguém conhece quase, assim, entendeu? Só vê o nome, mas não é conhecido pessoalmente, assim, mais na televisão, entendeu? E a gente perguntando, queria fazer uma última perguntinha. Como é você, assim, qual a sua satisfação? Assim, sair do país para mostrar assim, esse trabalho bonito para você. O que você sente quando você pega as malinhas, sai de casa e vai para outro país? Primeira pergunta sua, se todo mundo fosse repórter, não tinha quem fizesse imagem. Então alguém tem que fazer imagem, ficar atrás da câmera para mostrar aqueles que ficam na frente. Né? E o artista, se você analisar bem, todos nós somos artistas. O peão que monta num boi, ele é um artista, ele tem a profissão dele. O cara que está assando churrasco é um artista, ele tem a função dele, o dom de saber assar um churrasco. A mulher que faz o arroz também, a mulher que lava a roupa também, ela tem a arte de fazer as coisas. E nós temos que ter essa arte de filmar, né? Procurar saber o que a gente quer. Então aí todo mundo tem que saber o que quer e todo mundo, as pessoas não deixam de ser artista. O barcineiro está ali trabalhando e tal, né? Agora, para a gente que sai fora do país, é completamente diferente, você sente um negócio diferente, você trabalha melhor lá fora do que aqui dentro, porque aqui você está no seu país, está acostumado com as pessoas, fala a mesma língua e tal, lá fora é difícil você trabalhar. Você tem que ter um intérprete bom, saber o que você quer, entendeu? É muito difícil trabalhar, mas é quando você vê o resultado no ar, você vê que a coisa é interessante, né? Porque nós temos um trabalho de retaguarda, de bons editores, de bons intérpretes, inclusive lá dentro da própria rua e tal, a gente não se perde, não. Não dá para se perder. Certo. Meus irmãos, vamos atrapalhar os trabalhos dele. Eu queria agradecer você e que você sempre continue com essa força, com essa garra, com essa dedicação, certo? Fazendo sempre coisas bonitas para a gente ver. Que Deus sempre te ajude, que você sempre tenha essa vontade de fazer programas bonitos para nós. Muito obrigado, Adão. Então, umas ordens, o que vocês precisarem da gente lá, inclusive na parte de filmagem, na parte de reportagem, nós estamos sempre à disposição dos nossos amigos aqui de Santa Rita do Oeste. Tá, Valtinho. Agora ajudou, hein? O lance de costurar o boneco, o que é isso aí, Valtinho?
É que eu sou estilista do Bural, trabalhei um certo tempo com ele, agora estamos preparando colete. Tá gravando, viu, seu bandido? Não cria gente, não. Voltinho, maior, como que é? O pessoal vai vir aí, vai filmar o boneco, como que é? Vai vir filmar ele experimentando os bois da propriedade do seu Gimiro Moretti, grande amigo nosso aqui. Nós estamos preparando, equipando o artista aqui. Martinho, mas sinceramente, o pessoal que tá aqui, ó, não sabe que você tinha essa agilidade aí de mexer com uma agulha, não, pô. Eu aprendi com o menino lá da cidade. Esse cavalo aí é que o moço da Globo vai andar nele. E vai filmar aí a fazenda e vai tal, e os bois, né? Tá bonito, hein, seu Gimiro? Mas tá bonito, hein, seu Gimiro? É leiteiro? Tá bonito o cavalo, né? Deitado, limpou a crina. Aí, seu Gimiro, a gente admira o seu Gimiro pelo carinho que ele faz aqui com a fazenda ali. Você chega na fazenda do seu Gimiro, você começa a admirar. Na entrada ali, a gente já vê assim um charme cowboy. Vai chegando aqui, é tudo bonito na fazenda do seu Gimiro. Por isso que a Rede Globo, o Globo Rural vai vir aqui na fazenda do seu Gimiro fazer uma tomada aqui. Gravar certas coisas. Tá bom. Obrigado, senhor. Viu, seu Gimiro? Ô, minha casa tá zoada, companheiro. Tá bom, seu Gimiro. Seu Gimiro caprichando ali, ó. Esse cavalo aí vai montar o rapaz da... O Zé Hamilton. O Zé Hamilton do Globo Rural. O Globo Rural vai fazer a entrevista aqui no... Nesse cavalo que tá sendo preparado aí pelo seu Agimiro Moretti. Quantos anos você mora aqui em Santa Rita? Moro há 36 anos. Toda a tua vida foi dedicada assim à criação de gado? Criação de gado, pecuária, lavoura. E sempre se dedicando assim a maior parte da tua vida assim em querer melhorar o aspecto da tua fazenda? Melhorando, sempre melhorando. Gimirão, nós temos hoje a Rede Globo que vai fazer uma tomada aqui da tua fazenda e que vai passar realmente no Globo Rural, certo? E nós estamos aqui hoje, a equipe toda, e você vê o pessoal chegando. Ou é companheirada nossa, né? Como você se sente, Gimiro? Você acha que o teu trabalho, assim, de tantos anos, vem assim trabalhando? Você acha que valeu a pena? Eu agradeço bastante a Deus, agradeço os amigos da região e agradeço o nosso município, que é bom. Muito bem. Aí, ó, o cavalão que vai montar aqui, o Zé Hamilton, que é o repórter do Globo Rural. Vou entregar o cavalo para ele dar um repasse. Tá arriado, o Gimiro que arriou. Daqui a pouquinho o Zé Hamilton vai montar esse cavalo, nós vamos filmar. Tá bom. E nós agradecemos ao Gimiro. Obrigado. Porque cuidou dessa fazenda com tanto carinho, com tanto amor. E tá hoje uma fazenda bonita, razão pela qual a Rede Globo Televisão veio aqui na fazenda do Gimiro fazer essa reportagem. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, sim. Muito obrigado, sim. Marcelo, essa semana nós vamos fazer barulho na Rubiné? Vou lá ver se fazer barulho lá. Opa, mudar tanto aí. Aí, ó, a Rede Globo também. Se Deus me livre, vem tratar, olha o tratar, cadê o ladrão? Vamos lá ver pra nós. Vai, vai, vai. Deixa ele aí. Temos que fazer a chegada. É, moça, passa o barulho, não se preocupe. Agora não vamos chegar de a cavalo? Acho que você é duro. E aqui, entre tantas reportagens, nós encontramos o Simval. Simval está registrando aqui. Ô Simval, o que você está registrando aí, Simval? É, nós estamos registrando a presença da equipe da Rede Globo, que é com muito orgulho que eu acho que Santa Rita recebe esse pessoal da Rede Globo aqui. Vem mostrar a boiada do Valtinho Pereira, uma boiada que realmente tem nome em todo o Brasil. Nós já estivemos conversando com algumas pessoas, pessoal da equipe da Rede Globo, e realmente através do Tião Picota, através do Paulo Emílio, e que eles chegaram ao conhecimento da boiada do Valtinho Pereira. E segundo eles, eles tiveram o privilégio de escolher a boiada do Valtinho, e amanhã também, possivelmente, nós estaremos acompanhando o pessoal até a partir da boada. Então eu acho que Santa Rita do Oeste está de parabéns por ser escolhida a boiada do Valtinho Pereira
para que a Globo viesse fazer esse trabalho, mostrar como é o preparado o boi, como é que é preparada a boiada para apresentar no rodeio brasileiro. Acho que o Valtinho está de parabéns, Santa Rita está de parabéns, mas a Folha está aí para cobrir tudo o que acontece na região. Eu acho que até agora é que eu tenho conhecimento, a equipe da Rede Globo, mais precisamente do Globo Rural, é que está vindo pela primeira vez na região para fazer esse trabalho. É isso, senhor, Simão. Obrigado pela sua presença aqui, tá bom? Nós é que agradecemos. E obrigado também pela sua reportagem, pelo seu trabalho aqui junto com a gente, divulgando aqui a boiada verde e amarela, e divulgando essa oportunidade que a Rede Globo, mais precisamente o Globo Rural, se faz presente aqui no município de Santa Rita do Oeste. É nós obrigado, é que agradecemos. Tá bom, estamos satisfeitos. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Fechado aqui para vender para o senhor Vartim, tirar os garrotes para treinar para pular, com a rodeia de verde e amarelo. Só um momento, deixa eu fazer a pergunta para o senhor. Fica olhando para mim. Espero fazer. Senhor, aí pergunta aí. Pode... 40. 40? É. Qual é a era dele? De 2 a 2,5. Quanto você vai tirar, Rô? Ah, queria ver se dá certo tirar uns 12 bois, a gente combinar no preço, na condição. Olha aí, escolher uns 12 bois, se der uns 12 bois para o quanto o senhor vai pedir, senhor Julio, nessa garrotada? Eu faço dois negócios com o Vartim, que nós já temos feito bastante negócio. Eu peso a garrotada e ele me dá 5 arroba acima do peso que ela deve. O peso mais 5 arroba? É, por boi. Então, mas o senhor não faz 3 arroba? Não pesa ela. Eu só não faço um negócio com você, Vartim, porque tem que ser umas 5 arroba, porque se algum boi negar para pular, eu recargo ele para trás e dou outro no lugar. O senhor deixa apartado na escolha? Posso na escolha. Agora você vai escolher. Escolheu aquele boi branco de chifre, esse mesmo artesiano, de chifre, esse boi chifrudo aqui, esse boi de presente, uns boi bonitos. Mascarado bonito. Isso, aquele mascarado. Nós vamos ver se na parte uns 10, só que eu fico só os boi que pular, os que não pular não. Os que não pular não tem negócio, por isso que tem que ser uma volta de 5 arroba por boi. O peso e mais. Qual o salário? Isso. Tá parecendo um galão. Deixa eu mostrar isso aqui. Daqui é o pessoal da Globo que está aqui na fazenda Seu Gimiro e vai experimentar alguns bois. Segura! Segura!
passo, quanto passo. Olha pro boi e fala. Tá bom pra cá? Vai. Esse é bom, pode apartar pra cá. Vai levar embora. Coitada da caminhão do Raimundo. Tá aquela, Paulinho, tá no boi, filho? Tá aquela boi. Não, esse pode ir pro passo, né? Ele falou que pode separar. É, mas olha só. Tá, Paulinho, rápido. Você vai passar pra ele, né? Vai, vai, vai. Que se encontra sempre entre 11 horas e 1 da tarde. É, como é que é o nome do time completo? Adão Macieira. Melhor câmera do Brasil. Um dos melhores câmeras do Brasil. Não espalha não, senão o Ibope pega depois. Adão, agora vocês já estão partindo então para outra reportagem. É, agora nós vamos lá para Aparecida fazer a parte de cavalo que faz parte do rodeio. Sim. Essa matéria que vocês fizeram aqui, Adão, que dia que ela vai passar na Globo, mais ou menos? Eu acho que ela vai entrar no mês de junho, não sei bem o domingo, né? Agora depende dos editores, quando chegar lá vai uma matéria mais comprida, uma matéria mais curta. Essa matéria, por exemplo, deve dar dois blocos, um de 10, outro de 12, um de 12, outro de 10. Deve dar uns 22, 23 minutos no ar. Certo. Matéria boa, né? Matéria com visual bom, uma boiada boa, né, Valtinho? É, foi bom trabalhar com o Valtinho aí? Ou foi ou ótimo. Não? Valtinho é uma pessoa maravilhosa. Acho que a gente sempre, quando vai pro interior, né, não tem rico nem pobre, todo mundo gosta da gente, a gente se simpatiza com as pessoas, né? Acho que o Globo Rural é muito assistido aí pelo mundo afora, aí, pelo Brasil todo, né? Então quando você chega o pessoal não sabe o que faz pela gente, tá? E a gente passou aqui uns 3 dias muito feliz aqui com o seu Manezinho, com o Valtinho, com o pessoal todo, com os peões. O pessoal colaborou bastante para a realização de mais um trabalho do Globo Rural. Muito obrigado, Adão. Estar em Santa Rita esses 3 ou 4 dias aí? Foi bom? Foi uma coisa de Nelson Gonçalves. Vou botar uma música aí que eu gosto muito. Você tá mais pra aquele cara, como chama lá, o da Globo? Canabrava? Canabrava. O M.A. Aqui me tens de regresso. Gente boa, todo mundo lá da Rede Globo. Tá, o Brito. Ô Brito, vem cá, vamos despedir da. Deixou alguma menina bonita aí? Achei, porra. Deixou. Você viu, quer mandar alguma alô? A fita vai ficar na cidade. Mas é, rapaz, eu tava esperando alguma coisa de melhor aqui, mas infelizmente não deu muito tempo pra gente procurar. Mas da outra vez a gente vai então achar. Então dá teu tchau aí pra Santa Rita, Brito. Tchau. O Adão faz a. O Adão já foi locutor de rádio. Me treino na Rádio Eldorado. Isso. Com notícias fornecidas pelos jornais do Estado de São Paulo, o Jornal da Tarde. Não, peraí. Com notícias fornecidas Não, como é que é? Falhou. Falhou, vamos começar de novo então. Com notícias fornecidas pelos jornais do Estado de São Paulo e Jornal da Tarde, a Pirelli informa. Esses dias aqui na Santa Rita do Oeste, o pessoal, a equipe da Rede Globo, mais especificamente do Globo Rural, deixa a nossa cidade. E nós temos aqui o seu Zé Hamilton. Alguma mensagem para deixar para a gente aqui de Santa Rita, seu Zé? Bem, depois de 3 dias aqui, agora nós estamos indo para o Mato Grosso,
significa dizer que acabou a beleza. Agora vamos para a dureza. Acabou a mordomia, então? Acabou a mordomia. Muito obrigado. Com saudade, esperando voltar brevemente. Se Deus quiser. Muito obrigado a vocês todos, hein? Um abraço para vocês. Falou, Adão. Tchau, tchau. Olá, Santa Rita do Oeste. Em festa de peão, lembra-se primeiro Zé do Prato, o melhor locutor de rodeios do Brasil. Tudo bem, Zé? Oh, tudo bem, Osmar. Prato. Zé do Prato, o que é esse negócio de deixar tanta festa importante, tanta festa grande, para vir aqui na nossa humilde Santa Rita? É as amizades que o Zé do Prato tem com o povo de Santa Rita, as amizades que eu tenho com você, o carinho que eu tenho por essa cidade, que me ensinou a vencer na vida, que me ensinou a falar em rodeios. Porque, Osmar, é 9 anos que a gente vem aqui. E 9 anos não é um dia, 9 anos não é um mês, 9 anos é uma vida. Então isso tudo eu tenho dentro do meu coração e deixarei qualquer das cidades grandes para vir animar, falar, comunicar na minha tão querida Santa Rita do Oeste. Porque aqui, Osmar Zolim, eu me sinto uma pessoa dentro da minha própria casa. Chego na sua casa, tomo um cafezinho, como o quiabo, como o giló. Então tudo isso é a vida. Eu agradeço a Deus mais uma vez por eu estar em Santa Rita do Oeste. Muito bem, Zé. Agora o rodeio, com essa entrada do counter, a televisão está no auge. Ou esteve melhor antes ou está melhor agora? Não, o rodeio está crescendo. Nós estamos começando um trabalho muito bonito, um trabalho de muitos anos, né? Começamos o rodeio, por exemplo, eu tenho com o Jorge dos Santos, com o Jurandir, Valtim Pereira, eu tenho de carreira 25 anos, mas eu acho que agora que nós estamos começando o rodeio, começando as festas, com a televisão evoluindo, com os jornais, os rádios, né? Então eu acho que nós estamos começando agora uma festa. Zé do Prato, você consegue lá de cima do palanque emocionar, fazer a gente rir, fazer realmente a gente chorar. Você, quando fala, Zé, você sente também essa emoção? Sinto. Isso tudo sai do fundo mesmo do meu coração, sai do fundo do meu subconsciente. Um dom divino que eu agradeço todas as horas, todos os momentos a Deus por me enviar esse dom, para me comunicar, para me falar, para me expressar e entregar à população o amor, o carinho, que é o importante para nossas vidas. Só última pergunta, Zé. O seu nome completo? O meu nome é José Antônio de Souza, nascido no dia 29 de abril de 1948. Muito obrigado, Zé. Eu quero, peço a Deus que realmente continue te iluminando para que você espalhe esta beleza toda que você consegue espalhar por todas as festas que você passa. Muito obrigado. Obrigado, muito obrigado, digo eu a você, e que você continue sempre, você, Osmar Zolim, que eu conheço há muitos anos, com todo esse talento, com toda essa capacidade e com todo esse amor que você tem, não só pela festa do peão, como pelo povo bonito de Santa Rita do Oeste. Muito obrigado. Boa. Tião Carneiro.